Eu estava meditando aqui numa expressão que todos nós, com certeza, já nos deparamos com ela. Roupa suja se lava em casa. O que que está por trás dessa frase? A não ser um convite para um modo de vida de simulação de ordem, de harmonia, de liberdade, de felicidade e de autênticas relações. É um convite à simulação, é um convite à hipocrisia. E foram anos, anos, décadas e décadas mantendo esse padrão de conduta adulterada, que foi estimulada por outros adultos adulterados, adulterantes, também vivendo desse ditado de simulação e de hipocrisia. E não é fácil quando não dá mais para segurar e explode o coração de tanta dor causada por uma vida de constante simulação. Quando não dá mais para ficar simulando, a gente se percebe num estado muito desesperador, porque nós olhamos em volta e percebemos o quanto somos adulterados, como temos uma mente, uma estrutura adulterada e quanta adulteração nós deixamos pelo caminho. Quantas pessoas que nós adulteramos a realidade e como que nós tivemos a nossa realidade adulterada por tantas pessoas, justamente por causa dessa estrutura mental, emocional com base no medo. E a dor é tão grande que a gente quer saber rapidamente como solucionar os nossos problemas, né? E nesse estado de dor, de confusão, a gente sai correndo para tudo quanto é lado aí de forma mais confusa, dando ouvidos para todo mundo que promete trazer para a gente uma resposta de como sair desse estado de confusão. E o que eu percebo que a gente só consegue com isso é ampliar, é cristalizar cada vez mais esse processo de confusão. É muito difícil conseguir ficar sentado com essa profunda ânsia de resposta para pôr fim ao estado, a um estado pontualizado geralmente, né? A mente quer resolver aqueles setores da vida dela que ela pensa que através de arrumar aquele setor vai ter um estado harmônico de ser. E isso é uma ilusão, porque o que precisa colapsar é essa estrutura toda, que tudo que ela toca adultera e por fim acaba criando confusão. Então, primeira coisa que me parece extremamente necessário é cessar esse impulso confuso de tentar sair da confusão. É perceber-se confuso e aceitar-se confuso e tentar reencontrar um ritmo. Caso contrário, é só ampliação de confusão. Eu percebo o quanto que é difícil e por isso que a gente fala que precisa realmente de saco roxo para aguentar esse autoenfrentamento das consequências de uma vida de simulação. O quanto que é difícil você sentir a dor dessa manhã, né? Como dizia o poeta, que as pessoas veem essa letra, vem sempre pelo mito romântico, e eu vejo justamente o contrário, né? Essa angústia que toda mente outsider sente, né? Essa coisa de chega de tentar, de simular, de disfarçar e esconder essa estrutura mental que é insegura, que é medrosa, que é complexada, que é dependente, que não sabe o que é autossuficiência psicológica. Por isso que vejo o quão importante que é o papel do descontentamento, da insatisfação, do tédio, do doloroso sentimento de mesmice, de angustiante rotina. Porque se isso não chega num ponto quase que enlouquecedor, não tem esse grito, não tem essa explosão do coração, né? A gente continua nesse processo de simular harmonia, simular bem-estar, né? Eu hoje tô de acordo, né? E faço meus os sentimentos do poeta, né? Esse poeta que a grande maioria não compreende bem o grito dele, né, velho?
Eu quero mais é me abrir e que a vida entre, assim como se fosse o sol desvirginando a madrugada. Quero sentir a dor da insatisfação, do tédio, da rotina dessa manhã. Não quero mais sair correndo, nada disso. Vou deixar ela aí, rasgando meu corpo. Quem sabe aí a gente descobre alguma coisa aí, ó, que apresenta a real liberdade do ser que somos. Caso contrário, é só simulação, é só hipocrisia. Nada de saber o que é a plenitude do viver. Mas também é possível olhar essa expressão "roupa suja se lava em casa" como um convite para abrir mão de vez dessa busca insana por respostas para nossos conflitos, para nossa confusão, fora de nós mesmos. Um convite para o autoconhecimento, para não depositar mais a esperança nas doações psicológicas de terceiros, de depositar a esperança do nosso estado de bem-estar em cima de incertas certezas emprestadas. Então, lavar a sujeira da adulteração psicológica colhida no tempo através de uma observação passiva e silenciosa por si mesmo, consigo mesmo.